Hoje eu vou fazer uma amarração que se chama cruz envolvente. É uma amarração bem clássica, né? Bem básica para a gente usar e pode ser feita de bebês bem pequenininhos até os maiores também. A gente pega o centro do tecido, que normalmente ele tem uma marquinha, uma etiqueta. Esse aqui é um sling no modelo wrap, ele é uma tira de tecido longa de 5 metros, sem nenhum tipo de emenda. A gente marca, coloca o centro aqui. Atrás, a gente vai cruzar, passa por cima do ombro. E aqui também. É importante que fique, ó, um X atrás e que esse X não fique torcido com o tecido, senão eu não vou conseguir fazer o ajuste depois. Nesse bolso, deixa eu ver aqui. Nesse bolso aqui é onde o bebê vai, certo? Como é que funciona o ajuste dessa amarração? Se eu puxar o tecido aqui, ó, vocês veem que o tecido, ó, ajusta desse lado. Se eu puxar desse aqui, ó, ajusta do outro. Assim é que a gente vai ajustar, quando eu puxo, ó, pelas pontas. Então aqui eu já preparo esse bolsinho, já deixo ele, ó, com o tecido bem ajeitadinho para não ficar muito embolado e não ser difícil de a gente estender ele depois. A mesma coisa aqui, ó, dá para deixar mais ajeitadinho. É bom que esse bolso não fique muito largão agora no começo, para não ter que ajustar muito depois. Aí a gente pega o baby, dá uma acalmada, vê se tá tudo tranquilo. E começa aqui pela parte de baixo, ó. Coloco a mão por baixo e vou colocar as perninhas pra dentro. Aí aqui é importante deixar o bebê sentar nessa faixa, porque ela vai fazer um assentinho, ó. Estão vendo que o joelhinho já tá subindo e o bumbum tá pra baixo? Então, na verdade, não sou eu que tô fazendo a posição de perna dela. Com esse assentinho, ó, ela já vai ficando, vai se acomodando para ficar de uma maneira confortável e mais fisiológica pro bebê, que é essa, ó, partezinha da coluninha ficando curvadinha, encostadinha com a mãe. Então, eu não forço a abertura de pernas, ó. Essa abertura aqui tá feita pelo assento dela e assim vai ficar uma maneira confortável. A gente vai ajustar é a altura, né? Quando o bebê é bem pequenininho, a gente diz que a altura é a altura do beijo. Mas como a gente vai ficando com bebês maiores, ó, a altura já não é tanto a altura do beijo. É a altura que a gente segura do colinho aqui. Se eu fosse botar na altura do beijo, eu colocaria ela mais para baixo. Mas mais embaixo vai ficar desconfortável para mim. Então tem que ser uma altura, ó, como se eu estivesse segurando no colo. Tô segurando no colo, essa que seria a altura correta. Então, sempre com a mão embaixo do bumbum do baby. A gente vai pegar essa parte aqui, ó, fica fácil de achar pelo lado, que é a parte de cima. Se eu vou puxar por aqui, às vezes eu não vou saber onde é que tá a ponta. Então fica mais fácil, ó, puxar pelo ladinho, ó, seguro, seguro aqui embaixo e vou puxar até a alturinha da nuca. Tem bebês maiores, crianças maiores, que a gente pode deixar o bracinho de fora também, né? Essa parte do tecido que sobrou para baixo, a gente vai fazer um assento, ó. A gente vai colocar para baixo do bumbum do bebê. Também tem mães que preferem puxar por dentro, ó. Colocar aqui, puxar, colocar a mão e puxar o tecido para fazer um assentinho melhor, certo? Daqui, a gente tem que olhar qual das faixas atrás é a que tá por baixo, pra gente ajustar primeiro a de baixo. Então, no caso, a minha de baixo é essa aqui. Então, lembra, eu vou puxar desse lado. Esse lado aqui, que é o que vai começar a fazer o ajuste. Então, ó, já vou deixar um pouco mais para lá o tecido. Puxar sempre, se eu puxar para cá, vai trancar. Então, eu puxo para cima e para trás, ó, e vou ajeitando. Dá para ver que o tecido puxou. Tá tenso, tá esticado, eu trago essa tensão aqui para baixo do bumbum do bebê. Não adianta eu esticar, ajustar e trazer bem frouxinho, porque senão vai perder a tensão do tecido. Então, eu estendo aqui e puxo. Vou botar o bracinho pra dentro. Ó, vamos de novo. Puxei e trouxe essa tensão aqui pra baixo. Ó, aí eu puxo mais um pouco e vou trazendo essa tensão. Esse é um ajuste preguinha por preguinha que a gente chama. Todas as preguinhas do tecido, ó,
vão sendo ajustadas. Até a última aqui. Aí eu prendo aqui embaixo, seguro, troco a mão e seguro o bebê e a preguinha que eu fiz, essa tensão, tudo com a mesma mão. E aí vamos ajustar a outra parte, que a gente vai puxar esse lado aqui. Então é importante que eu deixe esse meu braço livre para esse tecido correr, eu não vou ficar apertando ele aqui. Então eu tenho que sentir que o ajuste vai ser feito. Então vou arrumar aqui. Ó, quando eu puxo aqui em cima, eu tô ajustando a parte de cima aqui, ó, do bebê. Se eu tô ajustando agora o meinho do tecido, eu vou ajustando aqui. Quando eu puxar a ponta, eu vou ajustar aqui. Então a gente vai ter um ajuste daqui da cervical, vai ter um meinho da coluna e vai ter um ajuste mais do tecido de baixo. Por isso que a gente vai ajustando preguinha por preguinha, para não puxar tudo de uma vez só, que o ajuste não fica tão certinho. Ó, puxando. Às vezes, se o tecido não vem, a gente pode colocar para cima e, ó, dar uma ajeitada com o corpo, que fica mais fácil. Trouxe aqui para baixo. Um dos erros que a gente vê um pouco quando o pessoal faz a cruz envolvente é, em vez de trazer o tecido para baixo do bumbum, traz por cima da criança o cruzado. É importante ser por baixo porque faz parte do assentinho que a criança vai estar, né? Então, daqui a gente vai cruzar embaixo do bumbum, passar embaixo da perninha e amarrar aqui atrás. Sempre a gente tem que amarrar com dois nós, nunca um nó só, por motivo de segurança, né? Para não estender, não perder a tensão do tecido e o bebê não ir escorregando. Essa aqui, amarração cruz envolvente. Tá na altura certa, a altura do colinho, o tecido tá bem estendido atrás, ó, não tem nenhum tipo de nó, de tecido enrugado. Fizemos o ajuste todo certinho aqui, veio até a altura da nuca, que é o que mantém a coluninha bem na posição correta, vai ficar confortável para dormir, para deitar e tudo mais. Se for um bebê maior, esse tecido pode ficar embaixo do braço, né, o bebê que quer ficar um pouco mais livre. E a vantagem da cruz envolvente é porque tu ajusta na criança, né? Existem amarrações que são pré-amarradas, que a gente diz. A gente amarra na mãe e depois coloca a criança dentro. Então eu gosto de comparar muito, por exemplo, com uma roupa, um sapato. Eu calço o número 37. Se eu pegar um sapato e comprar um número 37, ele vai caber no meu pé. Mas se eu mandar fazer esse sapato sob medida, vai ficar muito melhor. A mesma coisa o vizinho, para uma pré-amarração. A mãe está calculando o tamanho que seria do bebê e coloca o bebê dentro. Vai servir, vai carregar? Vai. Mas se a gente fizer uma amarração justinha, preguinha por preguinha, vai ser uma amarração na medida da criança. Então aqui, por exemplo, tá do tamanho dela, tá da altura dela, a gente calculou certinho. Então vai ser muito mais confortável do que a gente calcular uma pré-amarração. Aí o que a gente lembra também, roupa do bebê, que a gente não coloca roupa demais quando for colocar o slim, porque já temos mais camada de tecido, tem o calor do corpo da mãe, tem o contato, então a gente tem que colocar um número de roupa menor, cuidar para ver se não vai suar, ainda mais se o tempo estiver quente. Cuidar também nos tecidos, tipo calça jeans, sarja, que não são tão maleáveis. O bom é a criança estar com uma roupa de algodão básica, que fique a posição mais confortável. O peso do bebê fica sempre no bumbum e, se vocês repararem, a perninha e o bumbum fazem uma letra M aqui, ó. Então, o correto é sempre o joelhinho acima da altura